Pela primeira vez no país, uma cooperativa da área da saúde conseguiu na justiça autorização para entrar em recuperação fiscal. Representantes da Unimed de Petrópolis realizaram hoje uma coletiva de imprensa para explicar a decisão. Vamos ver. Hoje pela manhã, a Unimed Petrópolis reuniu empresários da cidade para esclarecer a decisão da justiça. O objetivo foi tranquilizar os cerca de 35 mil clientes sobre a situação financeira do plano de saúde. A recuperação judicial vem a trazer uma transparência e um compromisso efetivo de que a Unimed quer liquidar aquilo que ela ainda tem a ser liquidado em relação ao passivo, mas, sobretudo, permitir que ela sobreviva e sobreviva atuando como atua dentro de uma riqueza e de uma qualidade assistencial. A Unimed Petrópolis tem uma dívida de 20 milhões de reais. São débitos com a Agência Nacional de Saúde, além de ações trabalhistas e cíveis. O plano buscava uma forma de renegociar os valores, mas uma lei de 2005 impedia que isso fosse feito na justiça por se tratar de uma cooperativa de saúde. A decisão da 4ª Vara Cível de Petrópolis, no entanto, reconheceu o caráter empresarial. Esta é a primeira vez no país que uma cooperativa de saúde tem autorização de utilizar a recuperação judicial para reestruturar as dívidas. Na prática, significa que a cooperativa, que antes só poderia pagar os débitos em até 36 meses, vai poder negociar condições e prazos melhores para cumprir com as obrigações. A justiça levou em consideração a importância da empresa para a cidade e que a Unimed tem um hospital próprio para atender a população. Há uma característica, sim, de empresabilidade dentro da Unimed Petrópolis que permite ela o benefício da recuperação judicial. A decisão ainda cabe recurso. Para garantir aos clientes a solidez da empresa, foi apresentado um panorama dos últimos 20 anos. O gráfico mostra que depois de um longo período fechando no vermelho, nos últimos 2 anos, a Unimed apresentou um lucro de quase 6 milhões de reais. Então, efetivamente, o que muda, temos mais segurança de continuar trilhando o caminho certo da recuperação da empresa.